Opa, peraí! Você imagina o que exatamente é isso? Rabos de cavalo manga larga, cabelo humano. Ou a barba do Hagrid, do Harry Potter. É isso aí, ponto pra cabelo humano. Quantos quilos mais ou menos? Mais ou menos 85, mais ou menos. Mas pela etiqueta da mala, cada mala tem o peso ali anotado de 20 quilos. Então a gente está com 5 malas, a gente está falando em 100 quilos de cabelo. 100 quilos de cabelo? Isso é mais do que o peso do próprio Pietro. O produto vai ser retido para averiguações e ele vai ser liberado. E agora o que fazer com 100 quilos de cabelo retido? A Receita Federal tem várias áreas para destinar. Uma parte do material é doada, uma parte leiloada, por vezes destruída. Doados? Eu tenho um tio careca que precisa saber disso.